E voltamos com mais uma gameplay do canal. Dessa vez para estar jogando Dune Spice War, que nada mais é do que Duna. Eu devia ter trazido esse jogo pro canal faz um tempo, mas eu resolvi trazer só agora, né? Lançou o segundo filme e eu fiquei com vontade de jogar. Vamos lá, solo, sem perder muito tempo. O jogo tá em português, como vocês podem ver, isso é bom. O modo escaramuça é o modo clássico, né? Que a gente bota as facções pra se matar e controlar o planeta, né? Hemisfério Norte, no caso. E campanha é uma parada um pouco diferente. Você escolhe a facção que você quer, no caso a casa, né? Por exemplo, a Trades. E vão sendo dados pra você alguns objetivos depois que você inicia. Eu não sei se eu vou estar fazendo com a casa Trades o modo conquista, né? Acho que eu vou estar fazendo o modo escaramuça aqui, que é o modo clássico, pra gente ver como que é. Então simbora. Escaramuça, aqui tem até uma variedade maior. Tem os contrabandistas, tem os Fremen. No caso, os Fremen e os contrabandistas não são uma casa, né? Por isso que no modo conquest você não pode jogar com eles. Bom, é o seguinte, eu não sei se eu jogo com a casa Trade, que é o clássico, né? Eles são mais honrados, né? Então eles têm mecânicas de pacifismo. Eles podem anexar vilarejo custando autoridade, demora mais, mas eles não precisam... Quer dizer, eles podem usar anexação pacífica, demora 10 dias, mas você não precisa brigar com os povos, né, do vilarejo. Custa autoridade... Eles podem usar uma habilidade para anexar, de custo de autoridade, né? Reduz a manutenção de tudo que envolve moedinha, no caso, Solari. E aqui tem os conselheiros, né? Você tem a Lady Jessica, que seria a mulher. Você tem o Paul. Cada conselheiro meio que dá um direcionamento para sua facção ter algum foco de combate ou alguma coisa do tipo. Cara, eu vou estar fazendo diferente. Eu acho que eu vou estar jogando com os Harkonnens. Harkonnen, no caso. Eles usam opressão, que eles aumentam a produção de recurso no vilarejo. Só que tem chance de se rebelar. Eles podem sacrificar um agente para reduzir o tempo de uma missão. Isso é interessante. Seus espiões, mulheres e homens que atuam nas sombras permitem que você monitore seus bens e inimigos. Olha! Vilarejo ganha mais produção de recurso para cada soldado ativo. Então... Para cada vez que eu oprimir o povo, eu preciso de milícia para manter o vilarejo ativo. Senão eles se rebelam. Eu achei interessante esse tipo de produção de recurso aqui. Aqui nos conselheiros, vilarejo sobre opressão constrói mais rápido e ganha solar quando elimina rebelde. Isso aqui é bom. Eu vou querer oprimir bastante o meu povo para eu poder fazer os vilarejos se rebelarem para eu ganhar recurso. Unidades em região com qualquer operação deles ganham blindagem? Acho que não. Demora mais tempo para recrutar. Não parece ser bom, não. É possível usar corrupção nas resoluções do Landsraad? Landsraad é um conselho de política que tem, né? Que rege como que vão ser as regras do planeta, né? Não. Acho que influência é importante, mas nem tanto para nós. Cada agente sacrificado reduz o custo da missão. Olha, eu vou pegar isso aqui. Vamos pegar o custo de sacrificar agentes e opressão. Simbora. Aqui em configurações, cara, dificuldade... Eu não sou um psicopata igual o Void. Acho que eu vou jogar no normal. Vamos lá. Harkonnen. Aê! Cartago, estamos aqui. Esse é o nosso mapa. Ainda não dá pra ver bastante coisa. Uma coisa é o seguinte, galera. O jogo é um RTS. Ele não é de turnos, ele é em tempo real. Então você tem que ficar de olho. Não dá pra ficar pensando muito, né? Então vamos lá, tem muito recurso na tela, né? Parece confuso a princípio, mas vamos lá. A gente tem que usar o nosso robozinho pra explorar. Dá pra ver que tem Spice aqui. Eu preciso ter uma quantidade específica, no caso 80, em 24 dias de Spice, especiaria, pra conseguir pagar... Pra permanecer no planeta. Pra quem não assistiu o filme Duna, você tem que pagar o conselho, o império, né? É um tributo
para você permanecer minerando tempero no planeta. Tempero não, né? Especiaria. Acho que tempero é uma tradução correta, mas não... É estranho, né? Enquanto o nosso robozinho tá aqui, ele tá vasculhando, né? Vamos recrutar aqui soldado e artilheiro aqui. Pronto. Aqui tem um vilarejo. A gente vai oprimir esse vilarejo aqui. E pra construir especiarias aqui. Então aqui vai ser uma província. Eu vou chamar de província, tá? Pra gente construir especiaria. Talvez dê pra recrutar mais um desse aqui. Vamos recrutar. Eu pretendo usar um pra dar apoio e o outro pra conquistar lugar. Isso aqui é o quê? Isso aqui é um destroço. Recompensa. Eu posso pegar a especiaria restante ou... Eu posso usar um agente aqui. Eu não tenho nenhum agente ainda. Tá, vamos lá. Eu tô contra Ark, Dama, Ekaz, o Atreides e esse Imperador Padishah aqui. Eu não conheço Duna, tá? Não muito. Então eu não vou saber falar direito os nomes. Vamos vir aqui pra baixo. Como eu tinha dito, é um RTS e tem aquela mecânica do minhocão, né? A luta vai rolando e você precisa sair da areia pra você não ser engolido pelo minhocão. Então isso é muito massa, né? Vamos vir aqui tomar esse vilarejo aqui. Com os nossos soldados. Isso aqui tem o quê? Aqui tem vento. Talvez vento seja bom pra alguma coisa. Acho que construir outras paradas. Os caras estão lutando aqui. Tem uma milícia jogando granada em mim, cara. Eu vou mirar nesses malucos aqui. Aqui não tem mais nada. Deixa eu ver o que eu posso construir aqui. Acho que não posso construir nada por enquanto. Primeiro eu preciso tomar essa cidade aqui pra mim. Oprimir a população daqui com muita violência. Aqui tem só dois de vento. Aqui talvez não tenha nada de bom. Mas aqui parece ser mais rochoso, né? Não parece? Talvez tenha recurso de rocha aqui em cima. Que seria o Plascreto. Que é um material que é usado em todos os aspectos de construção. Beleza. Estamos quase tomando essa cidade aqui com os nossos soldados. Eu acho que essa unidade aqui não é muito boa, esse artilheiro, hein? Beleza. Aê, pronto. A cidade é nossa. Eu vou conquistar ela. Pra anexar, tem que esperar. Não se anexa a cidade só por tomá-la, você tem que clicar, né? Eu dei sorte de lutar aqui em cima, não teve minhocão. Novo vilarejo controlado. Esse vilarejo tem bastante... Até que tem bastante água, não tem? Deixa eu ver um negócio. Eu vou fazer milícia de projétil aqui. Eu vou fazer duas milícias só por enquanto. Eu preciso pegar o tempero. A refinaria, eu vou botar ela bem aqui. O mais rápido possível. Eu preciso minerar Spice o mais rápido possível. É o seguinte, peraí. Preciso pausar o jogo primeiro antes de mexer nas coisas. Tem que me acostumar. Ética de trabalho, produção, mão de obra, economia marcial. Eu queria... arsenal, estudo de dialeto. Olha! Rede de inteligência. Vamos pegar ética de trabalho, que aumenta a produção das paradas aqui. É uma tecnologia interessante. Quando as unidades elas ganham uma batalha, elas automaticamente ficam enchendo a vida aqui. Isso é legal. Vamos fazer o seguinte. Vem pra cá. Vamos capturar o que tem aqui nesse negócio que foi destruído aqui. Aqui nas estruturas vai demorar pra construir, cara. Rede de catadores. Olha. Eles ganham mais solar e por quem morre no vilarejo. Isso aqui é coisa... peculiaridade do vilarejo, interessante. Opa, parece que tem uma parada aqui, olha só. Fonte de energia permite a construção de fábrica de célula de combustível. Legal. Isso aqui é o quê? Espaçonave caída. Isso aqui me dá reputação. Se eu pegar, eu ganho desenvolvimento militar. Interessante. Mas eu não tô nem aí. Eu quero, por enquanto, explorar aqui. Não tem nem como fazer nada, por enquanto, aqui. Isso aqui é o quê? Tá pesquisando a ética de trabalho. Eu botei pra eles vasculharem esses destroços aqui. Porque se eu pegar o destroço, eu vou ganhar 97 de especiaria. Isso vai ser muito útil.
Tem que ficar de olho no que os terrenos dão de bom pra gente, né? Mais uma cidade aqui. O que é isso aqui em cima? O que é isso aqui em cima? Aqui já foi explorado. Vento. Caramba, tem uma zona bem rochosa aqui, né? Deixa eu vir pra esse lado aqui. Acho que eu vou colocar um helicópterinho pra vasculhar o lugar sozinho. Acho que tem um botão que faz isso. Autoexploração, pronto, ligado. Liga a autoexploração. Esse daqui eu vou botar pra voltar pra poder minerar com ele. Já peguei aqui. Vamos resolver isso aqui. Pronto, 97 de especiaria. Vamos lá, vamos tomar essa cidade aqui pra nós. Aqui eu tô explorando automático. A gente tá com bastante recurso aqui em volta, hein? Pelo que eu tô vendo. Eu tenho estocado 97. Eu acho que eu já tenho o suficiente pra vender quando eu precisar vender pro conselho. Vamos lá. Aqui a gente ligou a nossa colheitadeira. Eu vou colocar um cara pra trabalhar aqui e vou mobilizar ela aqui. Aí o que que acontece? Eu vou colocar o meu robozinho junto com ela pra não correr o risco de ter ela comida pelo minhocão, né? Vilarejo produz 2% de recurso por estrutura. Aumenta o máximo de tripulação na empilha da colheitadeira. Rapaz! Olha! Máximo de... Isso aqui... Eu acho que eu vou pegar isso aqui. Vamos pegar coisa de engenharia, economia marcial, que é o que eu quero fazer. Quero brigar. Vamos vir aqui. Modo ganancioso ou modo seguro? Vamos botar modo seguro, vai. Que é como a gente vai coletar as coisas aqui. Eu tô tomando esse vilarejo pra mim. Enquanto isso... água é um recurso que eu preciso pra dominar lugares, né? Produção de mão de obra é importante também, mas vamos lá. Coletor de orvalho permite coletar água. Eu acho que eu vou pegar a coleta de água, mano. Fábrica de plascreto? Acho que não. Vamos pegar um coletor de orvalho aqui pra gente poder pegar água. Ele não consome água, ele só coleta. Agora sim, olha como a gente tá pegando bastante. Eu vou diminuir um pouco aqui o que eu entrego pra eles e vou vender bastante aqui. Aqui eu não construo nada, né? Eu tô pensando aqui. Acho que eu vou fazer dois carinhas novos aqui, ó. Soldado e artilheiro, e vou mandar pro outro lado. Aqui eu vou dominar mais um vilarejo. Vilarejo é meu! E esse robozinho tá explorando tudo aqui, cara. O mapinha. Daqui a 11 dias eu tenho que pagar 80 de spice. Daqui a pouco eu termino de fazer a parada. Eu só não vou acelerar porque eu tô com medo de me ferrar aqui, né? Abandonar o vilarejo. Opressão. Quando eu posso usar recurso, mão de obra, pra oprimir esse vilarejo aqui. Isso é interessante. Aí quando tem revolta, no caso, quando vai ter revolta, eu consigo usar a milícia que eu produzi aqui. Beleza, o vilarejo é nosso aqui. Aqui tem vento. Deixa eu produzir. Não pode produzir milícia ainda, não? Eu tô sem recursos. Precisa de mão de obra. Ok. Eu acho que aqui eu vou construir mão de obra, cara. Deixa eu ver. Aqui acho que é bom pra construir mão de obra. Escritório de recrutamento. Acho que é uma boa construir isso aqui. Porque fazendo isso aqui eu consigo mão de obra pras milícias. Sim. O que tem aqui? Agente não designado. Eu ganhei um agente. Deixa eu ver aqui. Você pode designar agente para vários postos, blá blá blá, inteligência, recurso. Quem é você? Quem é você, maluco? Adara, esse agente produz mais recurso. Caramba, perfeito. Se eu colocar ele aqui, ele produz autoridade. Aqui pro... Peraí. Eu preciso pausar o jogo. Eu esqueci. Mão de obra. Eu acho que eu preciso de mão de obra. Eu posso colocar ele aqui.
Não, cara, eu preciso de mão de obra. Vem pra cá. Eu posso sacrificar ele pra fazer a missão, né? Tem aquela parada de sacrificar o agente também. Que recurso é esse aqui que ele quer me dar? Eu não conheço esse recurso aqui. Bom, vamos lá. Espionagem, conselho. Ih, já já vai ter conselho de Landsraad, né? Que é aquele conselho que a gente tem pra poder decidir coisas no planeta, as regras do comércio aqui. Fiz aqui a construção importante. Agora esse vilarejo tem água. Eu não posso oprimir eles por enquanto. Já já vou poder oprimir o povo daqui. Vou poder brincar de ditadura. Cartago, eu não sei se eu tomo essa cidade aqui primeiro. Eu vou vir pra cá. Aqui tem uma nave caída. Eu vou ganhar um ornitóptero se eu pegar essa nave aqui. Vou atacar esse vilarejo aqui com esses caras aqui. Já já a gente vai poder oprimir o pessoal. Eu vou atacar o vilarejo primeiro, antes de começar a tomar, vigiar isso aqui. Olha só. Economia marcial. Vamos pegar esse prédio aqui, escritório da ordem. A gente tá lutando em dois frontes aqui. Aqui é concreto, não vai ter minhoca aqui. Isso é muito bom pra gente. Minhoca. Minhoca. Aqui o que que eu construo, hein? Tá terminando. Eu tô com medo de recrutar milícia e ficar sem mão de obra. Custa 10. Recruta aqui. Pronto, recruta 2 aqui. Todo vilarejo tem que ter no mínimo 2 pra poder melhorar a eficiência do vilarejo, né? Caramba, tem vários vilarejos um do lado do outro aqui. É impressão minha, eu tô perdendo, hein? O Landsraad vai começar em 08. Vai começar já já. Pilhar? Eu tenho dinheiro, eu não preciso pilhar esse vilarejo aqui. Vilarejo já é meu já. Aqui. Vamos pegar a reputação com o Landsraad aqui? Vamos tomar esse recurso aqui que a gente pega a reputação. Beleza. Tomamos a cidade. Eu tô sem recurso. Ai, ai, ai. O conselho tá em sessão. Vamos lá. O negócio é o seguinte. Eu tenho. Eu tenho, cadê? 100 de voto. Todas as facções sofrem mais um pra taxa de câmbio. Isso seria uma coisa que afeta todo mundo. Aqui é um negócio interessante. Auditoria Imperial ganha para todo mundo. Eu acho que isso é bom. A facção eleita. Eu posso colocar todos os meus votos aqui. Eu posso colocar todos os meus votos aqui e ganhar. Isso é da minha casa. Isso aqui é interesse meu. Então eu ganharia. Basta. Vou colocar 50 aqui. Congresso Científico. Todas as facções ganham conclusão de forças armadas. Vamos botar um negócio aqui que prejudica o câmbio de especiaria para todo mundo? Vamos colocar 10 aqui e 10 aqui. Vamos lá, vamos confirmar o voto. Que votação mais estranha, né? Mas vamos lá. Ah lá, mano. O do meio foi aprovado. Caraca, esse daqui quase foi. 110. Se eu tivesse votado mais um pouco. O do meio foi aprovado, droga. Aqui a Casa Corrino ganhou isso aqui. Eles colocaram 117 aqui. Se eu tivesse colocado mais, eu podia ter ganho deles. Então eu tenho que ficar ligado nisso, galera. Isso é importante. 50 de autoridade. Pronto, ocupa aqui. Aqui a gente tá vasculhando aqui esse. Unidade aliada tá per... É, a unidade tá perdendo suprimento porque. Fazer o quê, né? Vamos vir pra cá pra não morrer no deserto, né? Tem essa parada no jogo também. A gente tá pegando bastante especiaria. Vamos vir pra cá que a gente não morre aqui no deserto. A gente se recupera. Vamos lá, vamos ver como é que tá a cidade. Ok. Agora eu tô perdendo aqui. Deixa eu resolver isso aqui. Pronto, ganhei coisa no. Ganhei recurso. Aqui, mano. Eu não consigo ocupar agora, não.
vai requerer bastante autoridade aqui. Já já a gente vai ter que pagar o nosso... O nosso império. Seguinte. Aqui tem construção de vento. Aqui tem coisa com ventinho na parada. Eu não sei o que fazer aqui nessa cidade ainda. Mão de obra tá em 31. Vamos recrutar... duas milícias aqui. Pronto. O pessoal tá se recuperando. Vamos vasculhar essa nave aqui caída. Vamos ver o que eu posso construir aqui nessa cidade aqui. Mercado de atacado. Centro de manutenção. Fábrica de plascreto. Eu acho que eu vou fazer... Isso aqui é interessante, né? Conhecimento é um recurso bom. Onde fica conhecimento? Por enquanto eu não posso construir nada, nada muito bom aqui nesse lugar. Bateria de mísseis não vai me ser muito útil. Coletor de orvalho talvez seja. Essa cidade ela não tem... Ó, essa cidade aqui tem água, aquela ali não. Então talvez eu precise de água aqui. Ou eu posso vender a água. Agora eu tô numa dúvida tremenda aqui. Tá. Vamos fazer aqui o coletor de água aqui. É a melhor coisa que a gente vai fazer. Provavelmente. Pera, isso aqui parece que é um mercado, não é? Uma estrutura de cada tipo. Olha... É, uma de cada tipo. No caso, uma de militar. É, aqui tá bom. Eu tô aproveitando os bônus desse lugar aqui. Ele vai ganhar mais coisa quando o vilarejo tiver uma estrutura de cada tipo. Isso é bom. Eu quero testar essa parada de opressão aqui do povo. Daqui a pouco eu vou usar. Daqui a pouco eu vou usar pra gente ver como que funciona. Aqui a gente vai vasculhar e a gente vai ganhar mais um robozinho pra poder explorar o mapa pra gente. Caramba, mano. Eu preciso muito, muito, muito conquistar uma cidade aqui em cima. Minerais. Our lives belong to you. Deixa eu curar as minhas unidades aqui. Combustível e minerais é aquilo que eu mais preciso no momento. Ah lá, ganhou um robozinho novo. Robozinho, fica no auto-exploração aí, vai. Aqui... Não tem muito o que construir aqui. Precisa de mais... Opa, que é isso? Limite de hegemonia atingido. Olha só. Eu tenho bônus de facção agora. O que, que eu posso fazer com essa hegemonia? Tributo imperial foi pago. Então a cada tributo imperial pago, eu atinjo um nível novo de hegemonia. E eu desbloqueio uma construção na base principal. Ok. Economia, forças armadas, estadismo... Distrito. Rapaz. Vamos ver aqui. Produção de mão de obra. Vamos pegar a produção de mão de obra aqui. É, agora eu já não posso mais construir. Gastei todo o meu plascreto. Vamos tomar essa cidade aqui. Pra gente ter combustível. Ou a gente vai lá pra cima. Vamos tomar de combustível, vai que é melhor. Eu posso pilhar as cidades também. É uma opção viável caso eu precise de dinheiro. O negócio é o seguinte. Vamos vir pra cá. Aqui não tem nenhum recurso bom. Então acho que eu não vou fazer nada aqui. Aqui. Aqui vai ser plascreto. Ou eu faço mísseis aqui, hein? Isso aqui custa água. Vamos fazer um coletor de água. Depois a gente vê o que a gente constrói aqui. Caramba, esses caras estão morrendo aqui, galera. Economia marcial, vamos pegar... Pera aí. Eu sempre esqueço de pausar. Vamos pegar aqui... Fábrica de célula de combustível construir solar. Isso é interessante. Treinamento de sobrevivência é bom. Autoridade pra... Menos autoridade pra anexar um vilarejo. Vou precisar disso aqui. Pra gente poder anexar o vilarejo sem gastar. Senão a gente vai ficar pobre no processo. Aqui precisa de 62 de autoridade.
Quanto que eu vou precisar no próximo... Caramba, eu vou precisar de... bastante recurso pra poder pagar na próxima vez. 62, eu tô ganhando aqui. Eu vou anexar esse vilarejo já já. Cadê minhas unidades? Vamos atacar aqui. Vamos atacar essa cidade aqui. Aqui embaixo eu tô minerando. Só tem um lugar que tem spice, infelizmente. E eu não sei se existem outros lugares que permitam ter mais spice. Deixa eu oprimir o povo daqui. Vamos lá, galera. A gente oprime o povo daqui. O que que a gente ganha? Produção de recurso. Caramba, mano. Olha isso, aumentou bastante a produção de tempero. Solicitação de comércio com a Casa Trades. O que que você quer, meu nobre? Ele quer me dar plascreto. Inteligência? Acho que não. Não. Não, deixa pra lá. Eu vou destruir vocês. Aqui a gente dominou aqui. Vamos precisar de mais autoridade aqui. Vamos pegar aqui primeiro. Depois a gente domina essa cidade aqui. O foda é que pra dominar a cidade eu tenho que ter autoridade. Senão eu tô ferrado. A gente pode até pilhar o vilarejo, né? De novo solicitar... Ah, agora é o imperador aqui. Ele quer especiaria e dinheiro em troca de... Ah, eu vou aceitar. Eu tenho bastante. Vale a pena. Mais um agente ganhamos aqui. Velocidade de recrutamento. Olha! Unidades não mecânicas recebem ganho de suprimento diário. Acho que eu vou pegar isso aqui. Vamos botar ele numa missão, vai. Faz missão lá, doido. Verme de areia. Caramba, quase que deu verme de areia aqui, galera. Caraca, eu não tava nem vendo. Aê, esse vilarejo aqui é nosso. Controlamos ele. Vamos lá. Estrutura. Precisa de combustível aqui. Bateria de mísseis. Eu queria uma estrutura que desse combustível, né? Célula de combustível. Perfeito. Essa é a estrutura que vai dar combustível pra gente. Vamos lá. Milícia. Milícia, milícia. Perfeito aqui, cara. Eu preciso de autoridade também. Tá, é um recurso que vai me fazer uma falta. Se eu não tiver autoridade agora, eu não vou conseguir fazer nada. O que que eu construo aqui? O que que dá autoridade? Conhecimento. Estação de monitoramento? Não. O que que me dá autoridade? Isso aqui usa a opressão de graça. Olha só. Produção de mão de obra. Não tem nada que melhore a autoridade nesse negócio, não? Estranho. Eu acho que eu vou usar essa estação de monitoramento aqui. Como eu tô longe de todo mundo, talvez seja útil essa estação de monitoramento. Aqui eu fiz a opressão. Aqui precisa de água. Mas tá indo certinho o que eu esperava aqui. Vamos lá. Como que eu melhoro? Eu preciso saber como que melhora a minha produção de autoridade. Tripulação da colheitadeira. Célula de combustível da Solari e gera água. Oh, isso é bom. Condensadores geotérmicos. Isso é muito bom. Célula de combustível da água também é bom pra caramba. Aqui tá faltando dinheiro e tá faltando água, né? Eventualmente eu vou ter que fazer água aqui. Esses caras parados aqui, eu acho que eu vou mandar cá pra cima. Eu ainda não tenho autoridade suficiente. Eu acho que eu vou pilhar o vilarejo. Vamos vir aqui embaixo. Vamos pilhar uns vilarejos aqui em volta pra ganhar dinheiro. Não dá pra, deixar as unidades paradas, não. Deixar a unidade parada nesse jogo aqui é perda de... é desperdício. Construção concluída.
aqui na cidade. Conhecimento. Cadê? Experiência para as unidades. Eu quero autoridade, mano. Água. Tanque de reciclagem. Quero aqui. Produção de autoridade. Ótimo. Perfeito. Our lives belong to you. Agora vamos vir pra cá. Eu vou atacar esse vilarejo de novo. Eu vou pilhar ele. Eu vou ganhar dinheirinhos. Vamos atacar esse outro aqui. Eita, que tem mais gente vindo pra ajudar aqui. Esse é nível 3, esse vilarejo aqui. Acho que eu vou apanhar aqui, hein. Acho que eu vou... Acho que eu vou apanhar daquele vilarejo ali, porque ele é nível 3. Aqui tá construindo a estação de monitoramento. Vai que tem espião dos inimigos aqui, hein. Dois combates rolando. Agora aqui tá terminando aqui. O que que será mercado? Ah, pera aí. Isso aqui é o mercado de dinheirinhos, né? Pera aí, vamos lá. Deixa eu pausar aqui. Gerencie suas ações. Cara, minhas ações tiveram uma subida e depois uma queda, né? A compra automática tá desligada? Ainda bem. Eu posso vender... eu não entendo disso aqui, cara. Eu acho que eu não vou mexer nisso aqui agora. Vou esperar. Sinceramente, eu não entendo do mercado de ações do jogo, não. Vamos lá, vamos pilhar. Vamos pilhar esse vilarejo aqui pra fazer uma grana. Aqui a gente construiu uma parada interessante. Eu acho que eu vou fazer... produção de mão de obra... ou opressão. Vamos fazer esse escritório da ordem, que ele gera opressão no vilarejo. Aqui, olha, combustível. Agora sim. Vamos fazer um escritório da ordem que ele gera aquela opressão marota. Caramba, a gente tá perdendo aqui a... corre pra cá, maluco. Tecnicamente a gente perdeu aqui. Caramba, mano. Mataram nossos soldados aqui. Rapaz, vou te falar um negócio. Vamos lá. Esse Cerbero faz o quê? Ele é mecânico. Olha. Olha. Vamos lá. Vamos pegar de novo o artilheiro e essa parada aqui. Esse vilarejo foi pilhado. Como é que eu faço aqui pra... esse vilarejo já era. Destruímos o vilarejo. Não era exatamente o que eu queria, mas foi mal. Mestres da espada de Ignaz. Pera aí. Vamos lá. Um renomado mestre de espada de Ignaz está visitando seu palácio. Você poderá tentar convencê-lo a trabalhar para você. Objetivo... ah, eu já consegui. Recrute um executor. Vamos lá. Pronto. Ele vai trabalhar para mim. E eu ainda ganhei um executor aqui, uma unidade. Ótimo. Ganhei um sanguinário. Olha isso. Vamos lá se vingar daquele vilarejo lá escroto que atacou a gente. Vamos lá. Aqui embaixo tá tudo bem. E se eu oprimir o povo daqui? Vamos recrutar mais uma milícia aqui. Eita, conselho. Vamos ver o que, que é bom. A facção ganha autoridade. Eu preciso disso aqui. Propaganda imperial. Cara, eu vou votar tudo aqui. Eu preciso disso aqui, galera. Eu preciso disso aqui. Ganho. A casa Atreides ganhou, mano. 130, doido. Ah, desgraçado. A casa Atreides ganhou missionário e ganhou a parada aqui, mano. Filho da mãe, cara. Agora a casa Atreides tem mais autoridade que eu. Isso é sacanagem, mano. A casa Atreides tá de sacanagem, velho. Como que esse cara ganha de mim, cara? Como que esse cara ganha de mim? Eu apostei toda a nossa... toda a nossa parada lá de voto lá. Vamos lá, vamos descer aqui. Eu tenho aqui a parada de inteligência. Deixa eu ver. Talvez eu deva recrutar mais uma milícia. Só pra manter a cidade sob controle, né? Aqui tá terminando de construir a parada da ordem, que usa a opressão de vez em quando. Eu pretendo oprimir bastante meu povo. A casa Atreides atingiu bastante dinheiro aqui. Eu não sei o que eu posso fazer aqui. Não sou bom nisso. Vou comprar, vai.
Pronto, vou fazer uma compra aqui porque tá subindo, né? Bolsa de valores. Beleza. Isso aqui usa opressão de forma passiva e gera mais recurso. Maravilha. Caramba, aí sim. Povo bom é povo que oprime. Vamos lá, vamos destruir a cidade número 2, a de nível 2 aqui. Pra gente não ser humilhado aqui. Olha os caras sem escudo, mano. Esses caras são muito bons. Deixa eu ver. Aqui embaixo tá em falta de recursos porque a gente oprimiu a população, né? Adiciona um espaço de estrutura pra esse vilarejo. Será que vale a pena? Eu gasto Plascreto. Acho que não vale a pena, não. Eu gasto um Plascreto pra fazer isso. Pra tomar essa cidade é 131. Eu vou precisar dela depois. Beleza, construção concluída. Custo de desenvolvimento de economia melhorou. Eu acho que eu preciso de forças armadas agora, né? Ou de alguma construção de economia, hegemonia, esse tipo de coisa. Depois eu vejo isso. Beleza, tomamos a cidade aqui. Eu posso pilhar. Eu preciso de grana. Acho que eu vou pilhar todas as cidades em volta, cara. Não vou ficar tomando cidade nenhuma, não. Favor da guilda? Olha, são serviços interessantes. O que, que tem aqui? Dinheiro? Vem você aqui. Vem você pegar dinheiro. Vem você pegar a favor da guilda. Vem vocês dois aqui pra recuperar a vida. Pegamos aqui... Vilarejos controlados em regiões com 2 de força de vento ganham manutenção. Menos manutenção de solare. Elas precisam de menos água. Rede de inteligência. Olha... conhecimento por vilarejo controlado. Isso aqui é interessante. Tudo isso aqui é bom. Incutir medo diminui a autoridade para anexar vilarejo, cara. Eu acho que eu vou pegar isso aqui. Eu deveria pegar coisa de treinamento, tipo açougueiro, por enquanto. Mas isso aqui parece bom. Menos custo de autoridade para anexar vilarejo que já é nosso. Não, peraí. Isso aqui é ruim. Caso eu perca... Não, esse bônus é ruim. Cancela. Vamos pegar aqui. Vamos pegar treinamento de sobrevivência pra gente poder pegar mecanização e esses negócios aqui de mão de obra. Vamos lá. É importante pegar, eu tinha esquecido. Beleza. Resolve aqui. Resolve aqui, pronto. Aqui tem mais... aqui tem mais especiaria. Aqui tem o quê? Destroço espacial. Tô nem aí pra esse negócio aqui, mano. O pagamento vai vir vai ser cobrado em 2 dias. Já estamos quase lá. Aqui é água que faz e mão de obra. Acho que eu vou oprimir o pessoal daqui. Ou eu ocupo esse lugar aqui, hein? Eu tô pensando. Vamos tomar esse vilarejo aqui pra nós e pilhar ele. Nosso dinheiro voltou a crescer. Ah, eu aceito dicas de vocês, tá? Então vocês que estão assistindo aí o episódio, se quiserem dar dicas pra mim, eu aceito numa boa. Milícia pesada. Eu vou botar só milícia na cidade pra conter a revolta. Acho que eu vou usar a opressão aqui de novo. Produção de recurso, pronto. A gente produz muito e no final a gente fica com um baita de um debuff, mas tá tudo bem. A autoridade subiu pra caramba, mano. Pronto. Não vou ocupar essa cidade aqui, não. É uma cidade... Não tem nem recurso bom aqui, só tem vento. Vamos pilhar. Vamos pilhar ela, que aí a gente pode se mover aqui pra cima. Ih, aqui é inimigo? Aqui não parece. Onde é que estão os Atreides e os outros? Até agora eu não liberei ninguém. Beleza, terminamos a construção aqui. Reduz o custo de construção. Opa, hegemonia. Se eu atingir 30k de hegemonia, eu ganho a partida, né? Vitória por dominação exige eliminar a base dos outros, né? Vitória política... Tem que ser eleito governador de... Eu tenho que ser o governador de Landsraad, né? E manter o estatuto. Interessante. Construção aqui feita.
que eu vou construir mais um quartel aqui, coisa militar. Ou não? Pera aí. Não, se cancelar, gasta coisa. Deixa aqui. Pilhagem bem sucedida. Volta pra cá. Eu vou subir. Agora eu vou subir. Eu vou vir aqui. Eu preciso dominar essa região aqui, inteira aqui. Que tem tempero spicy pra mim. Oh, vocês falam especiaria ou tempero? Fica a pergunta pra vocês aí que estão assistindo. Eu vou usar a opressão aqui também, cara. Vamos usar a opressão em todos os vilarejos pra ver como é que fica. Pronto. Eu quero ver o que que rola se eu usar a opressão em todos os lugares aqui. Não, pera. Você fica aqui. Vocês vêm pra cá. Você que tá com a vida baixa, fica aqui recuperando vida. Vem pra cá. Meus berserkers. Eu precisava fazer um anel aqui em volta e fechar essa região aqui, né? Mas por enquanto, deixa pra lá. Opa! Desenvolvimento de tecnologia. Isso aqui é bom. Mão de obra ao eliminar milícia rebelde. Mais água. Acho que eu vou pegar isso aqui. Açougueiros arraques. Isso aqui é interessante. Isso aqui é muito bom de pegar. Vamos destruir aqui. E vamos anexar aquela cidade ali. Eu queria anexar essa daqui, que dá minério e tudo, mas... aquela ali tem mais prioridade. Olha só. Ela quer especiaria e ela vai me dar inteligência? Eu aceito, senhora. Eu aceito porque eu tenho um estoque aqui. Vou precisar pagar 300 depois. Essa cidade vai ser nossa. Nós vamos ocupá-la e nós teremos mais especiaria. Caramba. Tá tudo indo numa boa aqui, né? Tá tudo indo tranquilo aqui. Não tá tendo nenhuma turbulência aqui. Esse vilarejo é obstinado. Rapaz. Esse é um vilarejo que produz bastante mão de obra. Um agente não designado. Deixa eu ver aqui. O que esse agente faz? Ganha mais inteligência se eu colocar ele. Deixa eu ver. Mais Solari. Isso aqui é interessante, mas espera aí. Agentes designados aqui. Agente sacrificado. Não quero sacrificar esse cara, não. Guilda de... isso aqui dá mão de obra. Olha. Vamos colocar aqui no Solari. Que é um recurso que a gente precisa, que é dinheirinho. Eu posso sacrificar esse cara aqui? Isso aqui eu faço com que eu... isso aqui é pra eu conseguir marchar, né? Isso aqui é pra eu marchar com a minha unidade pelo deserto. Daí eu ganho suprimento. Caramba, tem tanta coisa interessante nesse jogo aqui. Aí, vamos ocupar aqui, é nosso. Essa cidade aqui com especiaria vai ser nossa. Eu preciso dominar essa outra aqui também. Por enquanto a gente tá indo bem. Caramba, mano. Meus inimigos estão pra cima, pro lado. Pra onde é que eles estão? Complicado. Satisfação imperial, olha isso. Menos câmbio pra especiaria. O império gosta mais de mim agora. Tá, eu tenho 500. Vamos abaixar bastante a alíquota aqui. Agora a gente ganha mais dinheiro. Agora sim, mano. Deixa eu ver. Nossa, eu não entendo nada desse mercado, galera. Eu vou comprar, vai. Não, não vou comprar porque eu vou gastar muita grana. Quando eu tiver dinheiro, eu compro. Eu não entendo nada. Limite de hegemonia atingido. Ótimo. Peguei 5 mil de hegemonia. Agora eu ganho mais inteligência por pilhar vilarejo. Caramba, muito foda. Seguinte. Vamos lá. Refinaria. Base militar, não. Cadê? Cadê a refinaria, carai?
Centro de... Não, cadê a refinaria? Cadê a refinaria, maluco? Ou eu tô viajando? Não tem refinaria aqui? Uai. Ou eu tô viajando aqui? Ih, eu acho que não tem. Que estranho. Ah, não tem. É 400 de Plascreta. Eu sou burro. Ei, idiota. Beleza, eu preciso de Plascreta pra poder fazer essa parada aqui. Deixa eu ver. Não adianta nada mudar os agentes agora pra recolher esse negócio aqui, né? Tá, seguinte. Vamos vir aqui pra baixo agora e pilhar as paradas, né? Opressão do vilarejo. Eu já usei isso aqui uma vez. E o vilarejo ficou inspirado. Isso é legal. Parece que eles tentaram revoltar. Aí teve briga ali. Eu não quero mais robozinho, não. Esses robozinhos custam pra gente manter. Vamos pilhar esse outro vilarejo aqui do lado. Aqui nós é mal, cara. Aqui a gente pilha o vilarejo. Desenvolvimento de estadismo, influência, inteligência. Vamos colocar... Não tem como colocar outra estrutura aqui. Eu tô sem Plascreto. Será que dá pra construir agora? A colheitadeira? Precisa de 400. Já já eu construo. Vamos lá, vamos arregaçar esse vilarejo aqui. Opa, parece que revoltou aqui. Eita, que revoltou aqui o vilarejo. Vamos ter que voltar pra lá. Aqui em cima é nosso, mas ali revoltou, cara. Vamos lá, vamos recrutar uns soldados aqui. Executor. Eu tenho quantos aqui? Eu tenho um soldado. Maldito conselho. Na hora que eu ia lutar. No início ganha hegemonia. Menos custo de construção de estrutura. Olha. Vou pegar. Eu não tenho muito o que fazer aqui. Eu vou apostar 50 aqui. E vou apoiar esse aqui também. Vamos lá. Ah, Casa Trades ganhou. Filho da mãe, mano. Toda facção ganhava esse daqui. Casa Trades tá ganhando muita coisa. Eles têm muito recurso. É... De troca, né? Vamos lá. Vamos pilhar aqui o vilarejo. Esse vilarejo que revoltou aqui eu vou ter que destruir. Ah, tem um arsenal. Olha que interessante. Pera aí. Executor, o que você tem? Peitoral com blindagem. Menos dano sofrido. Velocidade de ataque. Olha. Vamos pegar a blindagem pra ele. Artilheiro, o que você tem aqui? Mais poder, menos velocidade de ataque. Isso parece interessante. Ganha blindagem quanto mais vida falta. Em combate, continua lutando antes de morrer. Olha! Velocidade de ataque. Eu vou pegar isso aqui. Velocidade de ataque, mais menos vida. Fica invisível fora de combate. Caramba, isso é interessante. Vamos pegar isso aqui. Fica invisível fora de combate. Beleza, agora a gente tem um arsenal aqui. Eu preciso retomar aquela cidade ali que revoltou por causa do... Caramba! Outra cidade revoltou de novo. Tá, assim que eu pilhar aqui, eu vou recuperar. A milícia consegue dominar? Eu acho que a milícia consegue manter a cidade em ordem. Vamos vir aqui. Caramba, mano. Minhas cidades estão tudo revoltando, cara. Daqui a pouco eu recupero aqui a estrutura que eu tô... querendo aqui. Eu começo a construir.
Parece que a milícia tá ganhando aqui dos caras. Vamos ajudar aqui pra gente recuperar nossa cidadezinha. A única que não pode revoltar é essa daqui. Se essa daqui de baixo revoltar, a gente tá ferrado, maluco. Essa daqui já era, né? Eles têm até um robozinho deles, olha que safado. Esse robozinho era meu. Vamos lá, vamos recrutar uns caras aqui. Eu já tenho o soldado, artilheiro e executor. Pronto. Com isso eu vou conseguir manter as cidades em ordem. Beleza, é nossa. Baron, we'll do as you order. Recuperamos a cidade aqui. A milícia lutou bem, né? Vamos fazer mais um aqui. Milícia com granada. Pronto. You, milícia de granada. Anything na mão. Vamos vir cá pra baixo. A produção de combustível não pode parar, não, cara. Yes. Onde estão vocês? Eu preciso das unidades o mais rápido possível. A captura dessa... Ah! Essa cidade já reconstruiu. Eu já posso destruir ela de novo. Vamos lá. Plascreto. Vamos lá, construir aqui. Milícia. E milícia de projétil. Pronto. Essa cidade é nossa. Aqui tá construindo. Destrói essa cidade aqui. Porradaria comendo. Esse jogo me lembra o Total War Gladius, né? Warhammer 40k Gladius, que eu já trouxe pro canal. É, mas falta coisa nele, eu diria. Ele não é tão denso nas paradas. Mecanização? Não. Sonda de combate, não. Isso aqui é bom. Isso aqui ganha força de vento. Isso aqui é muito útil. Vou pegar esse desenvolvimento de ética de trabalho primeiro. Depois eu pego as outras paradas. Eu vou indo pra cima. Agora sim. Junta geral aqui. E vamos tomar esse vilarejo aqui. Não vai virar cidade de novo, não. É nosso. Porrada vai comer aqui. Chinela vai cantar. Como diz o Luffy. A chinela vai cantar. Deixa eu ver. Opressão. Não. Tá tendo minhoca aqui? A gente conseguiu voltar. Quando tá tendo minhoca, isso é muito interessante. Como a gente colocou modo seguro, a gente volta. Aqui a gente tá matando os caras. Vamos recuperar nosso vilarejo. Colheitadeira já já vai voltar pra lá. Eu vou pilhar. Não vou dominar essa cidade aqui, não. Vou pilhar, aí eu vou subir aqui e vou dominar aquela outra ali em cima. Aí eu vou fechar o ciclo aqui dessa parada aqui. Cara, tô gostando desse joguinho, galera. Ele é dinâmico. Por ele não ser de turnos, ele me faz gostar mais ainda dele. Beleza, recuperei a cidade. Recuperei parte da economia aqui. Pilhagem bem sucedida. Nós somos lobos. Chacais. Talvez eu deva fazer uma estrutura aqui. Eu não vou fazer outra estrutura de inteligência, né? Aqui não dá pra fazer nada ainda. Olha lá, Casa Trades quer trocar influência e inteligência por Plascreto. Não. Não. Nem ferrando. Isso aí que vocês querem é muito. É tipo muito, tá ligado? Deixa minhas unidades se curarem aqui pra eu destruir, voltar a pilhar essas cidades aqui. Pilhagem é uma fonte de dinheiro boa demais pra essa facção aqui, porque a gente ganha bônus pilhando, né? Isso aqui é o quê? Isso aqui ganha inteligência, mas eu também posso ganhar um mercenário Fremen. Olha! Acho que um mercenário Fremen seria bom. O que é isso aqui? Casa Corrino. Ah, não vou destruir, não. Não vou destruir, não, porque talvez eu entre em guerra com a Casa Corrino se eu fizer isso. Vamos lá. Mobilizo uma mão de obra aqui. Vamos fazer mais uma... Talvez um escritório de mão de obra. Ou a gente faz um... Umas paradas diferentes aqui, hein? Conhecimento. Menos manutenção. Vamos fazer produção de plascreto? Parece ser útil, porque a gente tá sem... Spice crew,
Esse aqui não vai ter robozinho pra ajudar ele, galera. On watch. Listening. Yes? Talvez ali vá ter... Ali vá ter... On watch. Acho que eu vou voltar pra lá. Vamos voltar pra cá e ajudar ele aqui. On it. Pra ele não morrer pro robozinho dele. The spice must flow. Pronto, vou mobilizar aqui pra eu pegar spice. E eu vou ter um fluxo maior de spice. Comprar? Vou comprar uns negócios no mercado aqui. Não tenho ideia de como funciona essa parada, velho. Eu posso anexar. Mas eu preciso de 158 disso aqui. Oh, meu Deus do céu. Caramba, cara. Vou ter que saquear. Baron. Porque eu não tenho ainda o necessário pra invadir o vilarejo, né? Vamos oprimir aqui pra melhorar a produção desse vilarejo. Beleza, a gente ganhou bastante grana por oprimir esse vilarejo aqui. Uma coisa interessante, cada vez que a gente oprime um lugar, ele fica mais difícil de ser povoado depois. Mas não tem problema não, a gente resolve isso depois. Eu já tô coletando spice nessa região aqui. Se tiver minhocão aqui, eu vou botar o modo seguro. Se tiver minhocão aqui, é só a gente fugir. E a gente aumentou bastante o quanto a gente tem aqui. Eu vou botar pra vender menos e estocar. Quer dizer, estocar menos e vender mais. A gente tá indo bem aqui, eu diria. Que deu aqui? A cidade é nossa? Eu poderia dominá-la. Vou pilhar. Anything for you, Baron. É uma fonte de dinheiro infinita. We're ready, Baron. Aqui tem um minério. Aqui tem ouro, aparentemente. Isso é ouro? Elementos raros? Permite fazer usina de processamento. Isso aqui parece bom. Ó, aqui tentou revoltar, aparentemente. Eu acho que as milícias vão defender essa cidade aqui. Copy. O que, que seria um labitóptero? Received. Isso aqui é o que ajuda a colheitadeira. Que estranho. Ah, não, isso aqui é diferente. Isso aqui é outro... Isso aqui é... Uai, isso aqui é o mesmo? Que estranho. Pera aí. É a mesma... Ah, não, esse é diferente. Que estranho. Esse aqui é diferente. Deixa eu ver se eu acoplo ela nessa colheitadeira aqui. Sai. Dá pra acoplar na colheita. O labitóptero é diferente do outro. Modo seguro. Autoexploração ligado. Vai lá. Aqui parece que a cidade voltou a ser nossa. Na briga. Teve uma briga fodida ali em cima. Deixa eu ver. Produção de plascreto. E solare em vilarejos totalmente destruídos. Caramba. Eu preciso de produção, né? Vamos pegar isso aqui. Baron. Bom. Acho que eu vou encerrar por aqui, galera. No próximo episódio, a gente vai estar vindo pra cá, pra baixo. E vai estar tomando... os outros vilarejos aqui. Provavelmente eu vou estar montando uma base aqui. Nessa região aqui. Eu provavelmente vou estar... Eu vou estar tomando esses recursos raros aqui. O meio é que é um problema pra mim. Opa, tempestade de areia detectada do outro lado. Reduzem a produção, mas tá tudo bem. É do outro lado. Nossa senhora. Olha onde tá vindo a tempestade. No meio da minha cidade aqui, cara. Aqui em cima, aqui em cima. Aqui tá tudo bem. Mas ali embaixo tava cheio de tempestade de areia, cara. Vamos fazer uma milícia pesada. Vamos oprimir aqui. Pronto. Oprime aqui pra fazer a produção melhorar. Eu vou encerrar por aqui. Vejo vocês no próximo episódio de Dune Spice War. E comentem aí o que vocês estão achando do jogo, mano. Vale a pena fazer uma série no canal? Vale a pena passar perrengue nas tempestades de areia cobrindo todo o mapa aqui?